A Prefeitura de Goiânia tem hoje 76 cartões corporativos, mas apenas 58 estão ativos. Eles são usados por secretários e diretores da gestão municipal. Servem para a compra de produtos e aquisição de serviços diversos, dentro do limite de R$120 mil por ano. Agora, com o novo decreto do município, a prefeitura extingue o cartão e adota dispensas de licitação. O que o prefeito enxerga é a necessidade da maior transparência e controle aos gastos públicos. A gente não consegue afirmar e não podemos afirmar que a gente estudou os gastos, como estavam sendo realizados, de forma desnecessária ou não. O que a gente entende, e fato é, tem muita coisa que está sendo comprada por cartão corporativo, que efetivamente pode ser comprado por um contrato regular, com prévia licitação. Então, se você tem 10 secretarias comprando cartucho de tinta com o cartão corporativo, eu acho que a gente tem que fazer uma licitação de cartuchos de tinta para fornecer para o serviço público. Os gastos públicos precisam constar no portal da transparência. E segundo o secretário de governo, agora estarão mais detalhados, facilitando inclusive o acesso da população aos dados. Dentro dessa dispensa de licitação, quando algum secretário quiser, vai ter um parecer jurídico, ele precisa anexar as três propostas. A empresa que vai prestar o serviço ou fornecer o produto, ela precisa ter regularidade fiscal, ela precisa apresentar certidões para a administração pública, a fim de poder contratar com o serviço público, com a prefeitura. Isso tudo no cartão corporativo, por exemplo, a gente compra. Como é que a gente sabe se aquela empresa efetivamente está regular com as suas certidões, com as suas dívidas, né? Isso tudo através na dispensa de licitação para efetuar um pagamento, isso tudo é visto. Os cartões corporativos ficarão ativos pelos próximos 15 dias. É que os servidores municipais receberam um manual explicando as mudanças. O novo decreto prevê o limite de gastos por contrato de R$50 mil para compras e serviços e R$100 mil para obras. A controladora geral do município explica os investimentos e a importância para dar mais transparência ao gasto público. A gente tem trabalhado rotineiramente, aferindo a qualidade da transparência do portal. É uma determinação do prefeito que o nosso portal da transparência seja acessível, disponível e de fácil utilização. E algo que o cartão, as despesas com cartão corporativo são difíceis de colocar essa informação no portal, né? Como muitos dos senhores já devem ter observado lá, na verdade existe o nome do servidor, a empresa e o valor. E com a dispensa de licitação, vocês terão acesso a